A Low Mais Partners lançou em 7 países a agência de ativação Open, mais focada na comunicação de varejo. Aqui no Brasil, ela estreou com a ação Multibix e contou com 4 trabalhos do artista plástico Fernando Nacarato para o cliente Bic. A ideia dessa ação, na verdade, é estar lançando a nossa campanha, a nossa nova campanha de comunicação para a linha de acendedores da Bic, que se chama Multibix, né? O conceito, na verdade, é falar que existe sempre um Bic para cada tipo de consumidor. A gente hoje tem um portfólio de mais de 15 produtos. O nosso isqueiro, ele é um produto clássico. É, só assim para ilustrar um pouquinho, ele desde 2005 ele é uma peça permanente do Museu do MoMA, né, em Nova York. A hora que a gente colocou vários isqueiros na mesa simultâneos, começou a fazer algumas formas. Mas, poxa, aqui está o segredo da coisa, acho que aqui tem uma quilometragem bacana para a gente desenvolver. Foi que criou-se a campanha do Multibix, então de ter vários isqueiros, vários tipos de isqueiros para cada tipo de pessoa, para ir a cada lugar, a cada momento. Só que o surgimento das esculturas, né, mostrou ali pra gente até dos isqueiros na mesa, aquele brainstorm geral mesmo. Falei assim, poxa, vamos fazer umas esculturas que estejam nos pontos de interesse das pessoas, que frequentem os bares e tenham uma experiência de marca interessante e coloque Bic com valor agregado suficiente pra isso. E aí quando eu olhei pra elas e vi a roupa, assim, a coisa foi fluindo, né? Não foi, eu não fiquei pesquisando nada. Cheguei no dia, olhei, senti qual era e aí... Pra essa, eu resolvi dar uma cara de boneca, que eu achei que ia ter mais a ver, assim, a peruca deu uma desfiada pra dar um volume no cabelo. E a outra eu quis dar um look mais mulherão, aí ficou um ar misterioso. E os meninos, eu me inspirei, assim, em gangues. A gente tentou usar todos os elementos que vêm no isqueiro, desde o selinho até a tampinha dele. A gente usou todos os materiais e eles foram crescendo e foram se desenvolvendo. Cada escultura tem uma historinha para contar. Essa, no caso, a gente usou os selos e os isqueiros inteiros. Tem uma das esculturas que a gente usou todo o isqueiro desconstruído. O comercial que eu gostaria de ter feito é o comercial do The Times de Londres, What's Important, porque eu acho que é uma coisa bem bacana. Eles falam de uma garrafa e de uma banana. O que que isso é? O que que é uma garrafa e uma banana? E o comercial fala que é uma coisa bem bacana. Assistam que vocês vão gostar. The banana. It's not important, really. Or is it? It is to a supermarket. It's their biggest selling item. It can inspire a classic comedy moment. Or a tasteless joke that can go too far and end up with someone losing their job.
In Bristol, a man was jailed for 6 years for holding up a bank with a banana. In Guatemala, there was a military coup over the price of the banana. And in the wrong hands, it can be a weapon that can wound deeply. The banana. Are you missing what's important?